Estava tudo certo para a volta, já tinha conversado com o Murilo, só que infelizmente acabei sofrendo um acidente na Galeria do Rock e isso adiou os planos. Fiquei extremamente chateado quando soube o que tinha acontecido com o Perna, pois para qualquer pessoa que toca, perder um membro é um pesadelo consumado. Recebemos um convite para lançar um DVD e aí, passado um tempo do acidente, a gente se reuniu novamente e eu acabei indo para o baixo por causa de algumas limitações do acidente. Logo na sequência, procuramos um lugar que acabou sendo o Blackmore e começamos os ensaios e acabou saindo o Probations. Analisando essa decisão 10 anos depois, eu penso que a gente teria que ter voltado com um material inédito, tá? Mas o Probations é um ótimo registro ao vivo, a banda estava afiada e a gente estava muito, muito faminto para voltar na cena. O The Clan foi um desafio que a gente se impôs e o resultado foi além do esperado. Além do disco, tivemos a oportunidade de abrir pro Venom, que foi o ponto alto da carreira. Eu perdi meu pai no meio das gravações. Foi um baque inesperado, mas a gente não atrasou um dia de gravação sequer, porque eu queria mostrar a ele e a todos que uma perda é sentida, mas jamais será usada como uma muleta. E de todo esse processo turbulento, a gente começou a criar a ideia de vocalizações dobradas, harmonizações que surgiram do The Clan até os dias de hoje. Fizemos mais alguns shows, alguns abrindo para bandas gringas, outros como headline, e chegou uma hora que a gente viu que precisaria trocar a formação novamente e dois novos membros entrariam na banda. How much you need to be alive? O Perna falou com o João pedindo nome de guitarristas, e ele me indicou. Eu sabia da importância da banda no cenário e procurei dar o meu máximo nos testes. Havia dois guitarristas para testarmos, e o primeiro foi um desastre. A gente estava muito apreensivo porque tinha show logo depois, tá? Mas no segundo dia o guitarrista era o Rafael e ele arrebentou no teste, e a gente ficou muito aliviado dele ter assumido o posto nesse dia. Quando eles estavam compondo o material inédito, eles sentiram a necessidade de um baterista que se integrasse melhor à proposta do Genocídio. E o Rafael, com quem eu já havia tocado há vários anos, me convidou para uma jam session. A integração foi imediata e nós começamos a trabalhar no que posteriormente tornou-se o In Love. Já com a nova formação e o processo de composição em andamento,
instintivamente o caminho foi cada vez mais para o death metal. E isso acabou fazendo o In Love um disco muito impactante. Eu lembro bem do dia que fui gravar as vozes da Come to the Sabbath durante a pré-produção. Eu disse aos caras que se soassem forçados, a gente tiraria a música do tracklist. Felizmente, tudo deu certo e a gente acabou incluindo esse som e acabou sendo um dos pontos altos do In Love with Hatred. O João gravou tudo de primeira, foi impressionante. Até pra mim, que já toco com ele há muitos anos. Fizemos uma pré-produção bem detalhada, e isso refletiu na boa execução de todos. Ousamos ao colocar uma orquestra e também ao gravarmos o cover do Merciful Fate. Os shows de divulgação foram ficando melhores até então. Tocamos ao lado de bandas como Amon Amarth, Cannibal Corpse, Testament, Obituary. Isso ajudou bastante na divulgação do In Love. Em paralelo, começamos a compor novas músicas, né, para que a gente pudesse celebrar esse novo processo criativo e também os 30 anos de existência da banda.